Vou ter que dar um jeito de pegar de volta a força. Trabalhar. Dizendo que eu vou matar essa desgraça. Peguei a armadilha agora. Aí ele apela, pula em cima, dá porrada. Desgraçado. Acho que agora filho dá pra pegar as peças puta. Da Runda. Parece que vou levar peças extras pra Runda. Porra. Dá pra fazer a armadura dela e ainda sobra. Bicho, é muito apelão.